O som de escárnio preencheu o ambiente assim que ela pisou no galpão. Zombaram daquelas mãos delicadas, tentando empunhar ferramentas pesadas. Gargalharam quando Otávio colocou 100 mil reais na mesa para quem recuperasse aquele motor condenado. Porém, no curto prazo de 120 minutos, aquela jovem realizaria um feito que ficaria gravado na memória de todos ali. Uma mecânica? É sério isso? A voz de Otávio Bastos rasgou o silêncio da oficina. 50 cabeças giraram para encarar Helena. Ela apertou os dedos na alça da caixa de ferramentas. Firmou os pés no chão sujo de óleo. Vim responder ao seu desafio. Otávio soltou uma risada alta, debochada. 3 funcionários ao seu lado o acompanharam no riso. Um sujeito de barba falha cochichou algo maldoso. Outro já preparava o celular para gravar. Meu desafio? Otávio a rodeou. Lentamente. Minha querida, isso aqui é trabalho para gente grande, para profissionais. Helena manteve o queixo erguido. 100 mil reais para quem fizer o motor daquele Dodge roncar. Ele apontou para o muscle car preto, imponente no centro do salão. Motor travado. 3 especialistas tentaram. Todos fracassaram. Murmúrios correram pela multidão. Alguém soltou uma risadinha abafada. E você acha mesmo que uma garota vai dar conta? A palavra foi cuspida com nojo, como se fosse uma ofensa. Helena encheu os pulmões de ar. Eu aceito. O galpão foi tomado por gargalhadas. Aplausos irônicos batiam contra as telhas de zinco. Otávio se aproximou. Tão perto que o cheiro forte de sua colônia enjoativa a atingiu. 2 horas, nem um segundo a mais. Ele estreitou o olhar. E quando você perder, quero que diga em voz alta para todo mundo ouvir que lugar de mulher não é na oficina. O rosto dela endureceu. E quando eu ganhar? 100 mil, na sua conta. Agora! Otávio cruzou os braços sobre o peito. Mas isso não vai acontecer. Helena soltou a caixa no cimento. O estrondo metálico fez 3 homens darem um passo para trás. Ela marchou até o Dodge, levantou o capô com um gesto técnico e decidido. O motor era um desastre, carbonização total, componentes derretidos, um verdadeiro caos mecânico. Quem conseguiria reverter aquilo em apenas 2 horas? O odor acre de queimado invadiu o olfato dela. Aquele cheiro. Helena fechou os olhos por um breve instante. As memórias vieram. A pequena oficina de seu pai, o reboco descascado e sujo de graxa, o rádio de pilha tocando moda de viola. Ela tinha apenas 9 anos. Tentava equilibrar uma chave de fenda gigante. Assim não, Leninha, com jeito. A voz do pai, seu Francisco, era mansa, segura. Sentiu que travou? Não força, busca o encaixe perfeito. Ela girou a ferramenta. O parafuso girou junto. Consegui, pai. Francisco sorriu. Aquele sorriso que parecia abraçar o mundo. Você tem o dom, minha filha. Sua mãe tinha mão para tempero. Você tem mão para máquina. Ele passou a flanela na testa dela. Um dia, ninguém nesse país vai ser melhor que você. Nem você, nem eu. Riram com gosto. Ele buscou 2 refrigerantes no frigobar enferrujado. Bateram as latas num brinde. 10 anos mais tarde, o mundo dela ruiu. O telefone tocou na madrugada. Helena atendeu, sentindo um frio na espinha. Seu pai... infarto. Não deu tempo. O celular escorregou da mão dela. No dia seguinte, ela estava lá, na oficina vazia. O silêncio era ensurdecedor. Achou um bilhete na gaveta dele. Papel de pão, letra garranchosa. Leninha, se você tá lendo, é porque minha hora chegou. Não chora, viu? Você é dura na queda, mais valente que muito marmanjo. Essa oficina é teu legado. Não deixa tomarem de você. Não deixa falarem que você não consegue. Mostra pra eles quem é Helena. Te amo. Conserta tudo por aí. Papai. Ela guardou o papel com cuidado, no bolso do macacão. Na semana seguinte, foi atrás de serviço. 7 lugares diferentes, 7 nãos.
Não pegamos mulher aqui. Isso é serviço pesado, menina. Volta quando trouxer o marido para trabalhar. Na 8ª tentativa, o gerente riu na cara dela. Quer estragar a manicure? Helena cerrou os dentes. Pensou em largar tudo, ir para casa, desistir da área, mas a voz de seu Francisco soou na cabeça. Não deixa falarem que você não consegue. Ela tomou a decisão, naquele segundo. Ia provar, para cada um deles. Um grito a puxou de volta para o presente. Vai ficar meditando ou vai trabalhar? Otávio batia a mão na lataria do Dodge. 50 homens na plateia, doidos para vê-la errar. Helena abriu os olhos, apalpou o bolso da calça. A carta estava lá, sempre estava. Aquilo era mais que um motor quebrado, era a honra de tudo que o pai lhe ensinou. 3 meses antes, Helena tinha tentado uma vaga na oficina mais chique de São Paulo. Bastos Performance, fachada espelhada, super esportivos, brilhando no showroom. Ela levava a pasta com diplomas, cursos avançados, notas impecáveis em tudo. A recepcionista a mediu com desdém. Tem hora marcada? Vim deixar meu currículo, vi o anúncio da vaga. A moça pegou a folha com a ponta dos dedos. Nem leu. Para qual setor? Mecânica sênior de motores importados. Um silêncio constrangedor. Você? Helena engoliu a seco. Tenho 15 anos de prática. Comecei com... só 1 minuto. A recepcionista sumiu por uma porta de vidro. Voltou 10 minutos depois. O chefe disse que a vaga fechou. Mas o anúncio saiu ontem. Fechou hoje cedo. Ela empurrou o papel de volta. Tente outro lugar. Helena saiu. Entrou no seu carro velho. Deu um soco no painel. Na outra semana, tentou de novo. E de novo. Em outros lugares. Sempre o mesmo roteiro. As mesmas mentiras. Não temos banheiro feminino. A clientela estranha a mulher na graxa. Você tem um currículo bom, mas... entende, né? A última entrevista foi humilhante. O dono era um senhor de idade, barrigudo, camisa aberta. Ele olhou os papéis dela, deu um assobio. Currículo de peso. Helena sentiu uma ponta de alegria. Obrigada, é a minha paixão. Mas não dá para te contratar. A alegria morreu. Qual o motivo? Ele se recostou na cadeira. A madeira estalou. Porque oficina é lugar bruto, sujo. Você vai se ralar, vai chorar, vai meter processo trabalhista. Não compensa. Eu jamais... E tem mais. Ele cruzou os braços. Meus peões vão ficar sem jeito, vão ter que parar com as piadas, com o palavrão. O clima fica chato, o rendimento cai. Helena respirou fundo. Eu não ligo para palavrão, nasci dentro de uma oficina. Nada me assusta. Não é sobre você ligar, ele levantou. É sobre eles. Não vou mudar meu time porque você quer brincar de consertar carro. Brincar? É brincar. Ele abriu a porta do escritório. Vai fazer unha, vai fazer bolo, sei lá, mas aqui não é teu lugar. A porta bateu nas costas dela. Helena ficou no corredor. Desolada. As pernas bambearam. Quase correu dali. Quase desabou. Em casa, sentou na mesa da copa. A carta do pai estava ali. Leu mais uma vez. Mostra para eles quem é Helena. Mas como? Como mostrar se ninguém abria a porta? Pegou o celular. Rolou o feed procurando emprego. Nada. Nenhuma chance. 2 dias depois, o vídeo apareceu. Era um viral no Instagram. Otávio Bastos, o dono da maior rede de oficinas de luxo. Desafio lançado, motor travado, impossível. 100 mil na mão de quem fizer funcionar em 2 horas. Mecânicos de verdade apareçam. Os comentários eram um mar de testosterona. Tô dentro. Dinheiro fácil. Já ganhei. Helena leu a legenda. Mecânicos de verdade. Não dizia homens, dizia mecânicos. Era a chance. Mas e o risco? Se ela falhasse na frente daquela gente toda, sua carreira acabava antes de começar. Seria motivo de piada eterna. A mulher que achou que podia e quebrou a cara. Talvez eles estivessem certos.
Talvez não fosse para ela mesmo. Talvez suas mãos fossem delicadas demais. Talvez seu pai tivesse mentido para agradar. Fechou os olhos, sentiu o ardor do choro. Você tem o dom, minha filha. A voz dele veio nítida, como um sussurro no ouvido. Helena abriu os olhos. Encarou as palmas das mãos, as marcas de trabalho, a graxa entranhada na pele. Aquelas mãos desmontavam carburador antes de saber ler direito. Refizeram um motor inteiro na pré-adolescência. Salvaram carros que marmanjos deram como perda total. Aquelas mãos eram fortes. Ela levantou da cadeira, agarrou a caixa de ferramentas, ia lá naquele desafio. Ia ressuscitar aquele motor morto, e quando pegasse os 100.000, ia calar a boca de quem duvidou que ela fosse mecânica. Não era só pela grana, era pelo seu Francisco. Por todas as portas que bateram na cara dela e por ela mesma. No dia seguinte, parou na frente da Bastos Performance, empurrou a porta de vidro, 50 pares de olhos a fuzilaram. E o pesadelo recomeçou. Helena se ajoelhou perto do paralama, abriu suas ferramentas. Otávio chegou perto, apoiou o braço no teto do carro. Sorriu torto. Antes de sujar as mãos, me tira uma dúvida. Falou alto para a plateia. Você usa isso para consertar carro ou para lixar a unha? A gargalhada foi geral. Um sujeito de boné bateu palmas. Outro gritou, boa, chefe! Helena pegou a chave de boca. Ficou muda. É sério, Otávio insistiu. Deve ser difícil segurar peso com essa unhinha feita. Ela levantou o olhar. Fria. Minhas unhas não são problema seu. Mais risadas. Otávio rodeou o veículo, fazendo cena. Pessoal, olhem isso, apontou para ela. Daqui a pouco vai pedir ajuda para abrir a tampa do óleo porque apertaram muito. Helena soltou as travas do motor. Movimentos precisos. Um cara de camisa polo gritou lá do fundo. Cuidado para não quebrar a pontinha da unha, princesa. A oficina inteira urrou de rir. Celulares gravavam tudo. Ela respirou fundo. Focou no trabalho. Otávio continuava o show. Sabe o problema de mulher na oficina? Falava para o público, ignorando-a. Elas assistem tutorial no YouTube e acham que viraram mecânicas. 3 funcionários concordaram com a cabeça. Um deles emendou. É tipo aquelas que fazem curso de final de semana e já se acham doutoras. Helena começou a tirar o cabeçote. Precisava de foco total. Precisava se isolar. Aposto que o papai tinha oficina de fundo de quintal, Otávio chutou. E ela ficava lá atrapalhando, fingindo que trabalhava. O coração dela doeu. Não fala do meu pai. Deve ser. Outro homem entrou na roda. O velho fazia o serviço e ela levava a fama. O escárnio ecoava no salão. Helena sentiu o suor frio nas mãos. Secou no macacão. Voltou a girar a chave. Otávio agachou do lado dela, invadindo o espaço. Tá tremendo? Quer que eu chame um macho para te ajudar? Alguém que aguente o tranco? Ela travou o maxilar. Não olhou para o lado. Não preciso de ninguém. Ah, é? Otávio levantou. Então prova. Helena sacou o primeiro pistão. Destruído, como previsto. Vários curiosos se amontoaram, olhando, julgando. Um cochichou alto, de propósito. Tá fazendo tudo errado. Tinha que soltar o outro lado antes. Deixa, vai estourar tudo e a gente se diverte. Ela fingiu que não ouviu. Seguiu. Otávio sacou o smartphone. Começou uma live. Galera, tô aqui ao vivo mostrando a primeira e última vez que uma mulher tenta mexer num motor de verdade na minha loja. A lente focou no rosto dela. Helena virou a cara. Tímida. Otávio riu. Não quer ficar famosa? 30 marmanjos assistiam agora. Alguns riam, outros balançavam a cabeça em reprovação. Helena pegou o torquímetro, calibrou a força. Olha só, ela sabe o que é um torquímetro. Otávio narrou como se fosse milagre. Que evolução! Palmas de deboche. Ela terminou de tirar o segundo pistão. O suor pingava no chão.
Um senhor de cabeça branca chegou perto. Minha filha, isso aqui não é brincadeira. Motor travado é perigoso. Vai acabar se machucando. O tom dele não era de raiva. Era de pena. O que doía mais. Eu sei o meu ofício, senhor. Sei. Ele deu um sorriso triste. Mas por que não tenta outra coisa? Recepção, vendas. Você é bonita. Ia se dar bem atendendo o cliente. Mais risadas ao redor. Helena parou. Encarou o homem. Eu não vim aqui para atender telefone. Vim consertar esse motor. Uia, ela é braba! Otávio bateu palma. Feminista empoderada, que lindo! A palavra feminista virou piada na boca dele. Outros repetiram com vozes finas, zombando. Helena sentiu o sangue ferver nas veias. Levantou. Foi até sua bancada. Tirou uma pasta da bolsa. Aqui estão meus certificados. Ela estendeu os papéis. 3 cursos técnicos automotivos, especialização em alta performance, 15 anos de chão de oficina. Silêncio por 2 segundos. Otávio pegou o maço de papel. Fingiu ler. Bonito. Devolveu sem cuidado. Mas me conta, quem fez as provas para você? O chão sumiu. Ninguém. Eu fiz. Jura? Otávio olhou para a plateia. Porque a gente sabe, né? Sempre tem um namoradinho mecânico por trás. Elas assinam, eles consertam. A oficina explodiu em concordância. Fato. Sempre tem um trouxa para fazer o serviço. Deve ter colado em tudo. Helena sentiu um nó na garganta. Não colei. Não tenho namorado fazendo meu serviço. Eu estudei. Sozinha. Otávio deu de ombros. Papel aceita tudo. Mas papel não faz carro andar. Vamos ver na prática. Ela voltou para o Dodge, mãos trêmulas de raiva. Continuou desmontando, peça por peça, com cuidado cirúrgico. Olha a delicadeza dela. Um rapaz novo imitou gestos afeminados. Ai, que gracinha! Gargalhadas. Helena encaixou o pistão novo. Escorregou um pouco. Quase! Otávio narrou como locutor de rodeio. Será que ela derruba tudo? 30 câmeras apontadas. Ela forçou os parafusos. Um estava emperrado. Fez força, não mexeu. Falta feijão aí, fia! Alguém gritou. Isso é serviço de homem! Helena respirou. Mudou a alavanca. Tentou de novo. O parafuso cedeu. Entrou. Ela secou a testa, continuou. Mas Otávio era incansável. Sabe o que eu acho? Ele cruzou os braços. Isso tudo é marketing pessoal. Quer sair no jornal? Guerreira vence o machismo. Vai aparecer em podcast e revista. Você não quer graxa, quer fama. Helena parou a chave. Olhou para ele. Eu só quero trabalhar. Trabalhar? Otávio riu, seco. Então vai trabalhar direito. Secretária, professora, cozinheira. Tem tanta coisa que mulher faz bem. Ele deu um passo à frente, invadindo o espaço dela. Mas mecânica? Esquece. Isso não é para você, nunca vai ser. Silêncio pesado. Ninguém riu agora, porque não foi piada. Foi uma sentença. Helena sentiu o olho arder. Segurou o choro, mas doeu. Baixou a cabeça. Voltou para o motor. Sozinha no meio da multidão. 50 homens esperando o fracasso dela. Helena largou a chave no chão. Levantou. Limpou a graxa no pano sujo. Andou até o banheiro do fundo, sem olhar para os lados. Fechou a porta. Passou a tranca. Encostou na parede gelada. Escorregou até sentar no piso frio. Silêncio. Pela primeira vez. Paz. Ela olhou para o teto mofado. Respirou fundo. 3 vezes. Não valia a pena. Não valia passar por isso. A humilhação. A vergonha. Podia ir embora agora. Pular a janela, sair pelos fundos. Ninguém ia segurar. Podia desistir. Esquecer essa vida. Fazer outra coisa. Talvez Otávio estivesse certo. Talvez ela fosse uma fraude. Helena fechou os olhos e sentiu o papel no bolso. Tirou devagar. O papel amarelado, gasto nas dobras. Abriu. Não deixa falarem que você não consegue. A letra tremida do seu Francisco. O último conselho. Ela dobrou o papel. Apertou contra o coração. Desculpa, pai.
A voz saiu num fiapo, chorosa. Eu tentei, juro que tentei. Ficou ali, parada. O tempo passava, até que ouviu. O som vindo do salão, risadas, a voz de Otávio ecoando. Já deve ter fugido. Mulher sempre corre quando o bicho pega. Mais gargalhadas. Helena abriu os olhos, ficou de pé, lavou o rosto. Água gelada para tirar o inchaço. Olhou no espelho manchado. Viu os traços do pai, nos olhos dela, na teimosia do queixo. Você é valente, mais que muito marmanjo. Ela puxou o ar com força. Não ia fugir. Não hoje. Não desse jeito. Saiu do banheiro. Voltou para o carro. Otávio riu ao vê-la. Achei que tinha ido embora chorando. Ela ignorou. Ajoelhou de novo. Encarou o bloco do motor. Esperou a conversa paralela aumentar. E então viu. Um detalhe que ninguém notou. Na base do bloco. Uma fissura mínima, quase invisível a olho nu. Mas ela conhecia aquela marca. Conhecia porque o pai tinha consertado uma idêntica. Anos atrás. Motor MV8. Defeito raro. Causa: superaquecimento brutal por peça paralela. O problema não era pistão, era a estrutura. E ela sabia exatamente a cura. O coração de Helena disparou. Precisava de uma peça-chave, placa de alumínio naval, e precisava de uma solda de joalheiro. Mas onde arrumar isso em menos de 2 horas? A lembrança veio, mestre Damião, o compadre do pai, velho de guerra, dono de um ferro velho de relíquias. Ela sacou o celular, caminhou para fora do galpão. Otávio gritou, desistiu de vez? Vou buscar uma ferramenta, já volto. Ele riu. Menos tempo para você, Helena discou. Chamou 3 vezes. Alô? A voz de mestre Damião, rouca de cigarro, cansada. Mestre, sou eu, Helena. Leninha, que milagre. Como você tá, menina? Preciso de socorro, urgente. Silêncio na linha. Onde você tá? Na Bastos Performance. Tem um V8 Remy travado com rachadura na base do bloco. Preciso de... Peraí. A voz dele ficou grave. Você tá naquele desafio dos 100 mil? Tô. Minha filha, aquilo é armação. 3 amigos meus foram lá, ninguém levou. Eu sei, mas eu achei o defeito. Não é interno, é na base, rachadura térmica, igual aquele Charger que o senhor e meu pai salvaram em 2009. Silêncio do outro lado. Você lembra? Lembro de cada parafuso que teu pai apertou. Mestre Damião suspirou. Quanto tempo resta? 1h40. Eu tenho a chapa e tenho o maçarico de precisão. Pausa. Mas você vai precisar de mim aí. Ninguém faz isso sozinho. Helena sorriu aliviada. Consegue vir? Já tô na porta da rua. Ela desligou. Entrou de volta. Otávio contava piada para os puxa-sacos. Ela passou reto. Foi para o motor. Continuou desmontando. Agora, com uma chance real. 20 minutos depois, uma picape velha, caindo aos pedaços, estacionou na frente. Mestre Damião desceu. Cabelo branco, macacão surrado de graxa antiga, uma caixa de ferro pesada na mão. Otávio encarou o velho, depois encarou Helena. Quem é o vovô? Meu consultor técnico, ela respondeu na lata. Consultor? Otávio cruzou os braços. Isso não estava no combinado. Você não proibiu equipe, só disse que eu tinha 2 horas para entregar o serviço. Otávio apertou os olhos, tentou achar uma falha, não achou. Beleza, mas o relógio não para. Mestre Damião foi até Helena, não cumprimentou ninguém. Agachou no motor, olhou quieto. Mostra para mim, menina. Ela apontou a trinca na base. Ele chegou perto, passou a unha. Desgraçados, sussurrou. É igualzinho ao do Charger. Eu sei. Mestre Damião olhou para ela. Orgulho puro. Teu pai ia estar rindo à toa agora. Helena deu um meio sorriso. Trouxe o material? Tá na mão. Ele abriu a caixa, tirou a chapa de alumínio especial. E o maçarico? Mas vai ser osso. A solda tem que ser perfeita. Esquentou demais, derrete. Esquentou de menos, não veda. Eu não esqueci como faz. O senhor me ensinou.
Então vamos botar essa lata velha para andar. Damião sorriu. E calar a boca desse playboy. Otávio vigiava de longe, incomodado. Mestre Damião preparou o local. Limpou a área da trinca com álcool isopropílico. Helena montou o maçarico. Ajustou a chama. 2, 3 vezes. Precisava estar azul, perfeita. Enquanto trabalhavam, Damião falou baixo. Só para ela. Leninha, você precisa saber de uma coisa. O quê? Esse motor, esse desafio todo. Ele olhou para o carro. É golpe. Como assim? O Otávio fez de caso pensado. Ele meteu peça falsificada nesse bloco, de propósito, para trincar. Helena parou a mão. Por quê? Para provar que é impossível consertar. Ele não pagou os outros mecânicos. Disse que eram incompetentes, que fizeram gambiarra. O sangue dela ferveu. Ele nunca teve intenção de pagar. Exato, Damião respirou fundo. Mas sabe a piada? Qual? Eu tenho a nota fiscal dessa peça Xing Ling que ele comprou. E o recibo assinado por ele. Helena arregalou os olhos. Como o senhor tem isso? Porque ele comprou no meu ferro velho. Eu avisei que era réplica barata. Ele disse que tanto fazia. Levou assim mesmo. E eu guardo papelada. Guardo tudo. Ela sentiu o coração na boca. Ele quebrou o carro de propósito, para humilhar a concorrência. Sim, Damião sorriu, um sorriso de vingança. Mas ele não contava que alguém ia achar a trinca, muito menos soldar. Helena olhou para Otávio. Ele ria alto com os amigos, confiante da vitória. Quando a gente acabar, disse Damião, eu vou esfregar essa nota na cara dele, na frente de todo mundo. Ele vai pagar os 100 mil e a vergonha. Helena segurou o braço dele. Obrigada, mestre. Prometi pro Chico que ia cuidar de você, promessa é dívida. Lágrimas ameaçaram sair. Ela segurou. Vamos terminar logo isso. Trabalharam como uma orquestra. Damião segurava a peça. Helena vinha com a chama. O maçarico zumbia. Faíscas dançavam. A temperatura era crítica. 650 graus. No ponto exato. Helena focou, prendeu a respiração. Começou. O alumínio fundiu. Lento, controlado. A chapa virou uma coisa só com o bloco, milímetro a milímetro. Damião não tremia um músculo. 3 minutos de tensão pura, precisão cirúrgica. Quando ela afastou a chama, a base estava nova. Perfeito, Damião sussurrou. Helena desligou o gás, esperou o metal esfriar, testou a resistência. Rocha sólida. Agora é só montar o resto, ela disse. E quando essa máquina ligar, a gente mostra a prova do crime. Ele vai negar. Deixa negar. Helena sorriu. 50 testemunhas vão ver o motor girar. E vão ver que ele é um fraude. Começaram a remontagem. Pistões, cabeçote, correias, tudo se encaixava. Mas aí, Otávio chegou junto. Quanto tempo? Helena checou o pulso. 30 minutos. Otávio olhou o serviço. Olhou para o velho. Sabe, pensando bem. Vou mudar a regra. O estômago dela gelou. Como assim? Ajuda de fora não vale. Ou você termina sozinha ou tá fora. Silêncio. Mestre Damião levantou, encarando o empresário. Você não pode mudar regra no meio do jogo. Posso sim. O teto é meu. A regra é minha. Helena respirou fundo. Tudo bem. Damião olhou para ela, assustado. Leninha. Tudo bem. Ela repetiu. Eu termino só. Otávio sorriu. Ganhara. Ótimo. O vovô vaza. Damião apertou o ombro dela. Sussurrou. A nota tá na minha caixa. Pega na hora certa. Ela assentiu. Ele saiu do galpão. Helena estava só de novo. Olhou o motor. 70% pronto. 30 minutos. Dava tempo. Tinha que dar. Pegou a chave de torque. Acelerou. Otávio ficou em cima, colado nela. Não vai dar, querida. Ela apertou o último prisioneiro do cabeçote. Vai dar sim. Mesmo que monte não liga. Tá morto esse motor. Helena passou a correia dentada. Vamos ver. 20 minutos.
Mãos lisas de suor, taquicardia. Plugou os cabos de vela, conferiu chicotes. 10 minutos. Encaixou a caixa de ar. 5 minutos. Baixou o capô. Limpou as mãos na estopa. Encarou Otávio. Pronto. Ele olhou o relógio de ouro. Sobraram 3 minutos. Grande coisa. Deu de ombros. Liga essa lata velha. Helena entrou no banco do motorista. A multidão fechou o cerco, celulares no alto. Ela pegou na chave, puxou o ar, girou. O motor engasgou. 1 vez, 2 vezes. Morreu. Silêncio sepulcral na oficina. Otávio soltou uma gargalhada histérica. Eu avisei, defunto não ressuscita. Os homens riram junto. Alguns bateram palmas para o chefe. Helena olhou o painel. Luz da injeção piscando. Tinha algo errado. Saiu do carro. Abriu o capô de novo. Aceita, menina. Otávio chegou perto. Valeu a tentativa. Tchau. Ela ignorou. Varreu o motor com os olhos. Conexões, cabos, mangueiras, tudo certo. Mas não pegava. Por quê? Mestre Damião olhava da porta, aflito. Helena respirou, pensou. O que o pai faria? Fechou os olhos, buscou a memória. Quando tá tudo certo e não funciona, Leninha, o erro tá onde ninguém vê. Abriu os olhos, olhou por baixo, linha de combustível, e viu a mangueira de gasolina, dobrada, um vinco discreto. Alguém dobrou aquilo de propósito. Olhou para Otávio. Ele desviou o olhar rápido. Foi ele. Na distração dela, ele sabotou. Helena sentiu o gosto amargo da raiva, mas ficou quieta. Se acusasse sem prova, ele ia inverter o jogo. Todos iam ficar do lado dele. Tinha que ser malandra. Pegou o celular, abriu a câmera, apoiou escondido numa chave, filmando o motor. Falou alto. Achei o defeito, mangueira vincada. Otávio fez cara de paisagem. Você deve ter dobrado sem querer. Amadorismo. Engraçado. Helena fuzilou ele com o olhar. Tava esticada há 5 minutos. Logo quando você encostou aqui perto. Ele riu, um riso nervoso. Tá me chamando de sabotador? Tô narrando os fatos. Climão no galpão. Alguns mecânicos olharam torto para Otávio. Ele levantou as mãos. Eu nem toquei nisso aí. Tô só fiscalizando. Helena não respondeu. Desdobrou a mangueira. Checou de novo. Mas viu outra coisa. Filtro de combustível. O visor transparente mostrava sujeira. Ela tinha visto antes. Estava limpo. Agora tinha terra. Impossível sujar assim do nada. Alguém jogou areia no tanque ou na linha. Olhou em volta. Vários caras tinham rodeado o carro quando ela falava com Damião. Podia ser qualquer um a mando dele. Mais alguma desculpa? Otávio provocou. O tempo estourou tem 3 minutos. Helena olhou o relógio. Verdade. Mas ela tinha acabado a montagem no tempo. O resto era jogo sujo. Vou trocar o filtro. 2 minutos. Não. Otávio cruzou os braços. Game over. Perdeu. Eu entreguei no prazo. Isso aqui é sabotagem. Prove. Ela apontou para o celular gravando. Tá tudo na nuvem. Otávio ficou branco. Depois disfarçou. Gravou o quê? Você trabalhando? Isso não prova nada. Mestre Damião entrou na roda. Prova que você rondou o carro 3 vezes quando ela estava de costas. Otávio apontou o dedo na cara do velho. Cala a boca. Você já foi expulso. Expulso ou afastado para não ver sua sujeira? O burburinho começou. A dúvida foi plantada. Otávio sentiu que estava perdendo a plateia. Chega, acabou. Ela não conseguiu, ponto final. Helena pegou um filtro novo na caixa do Damião. Me dá 1 minuto, só 1. Não! Ela travou o olhar no dele. Tá com medo do quê? Se o motor tá morto, não vai pegar nunca. Deixa eu girar a chave. Silêncio. Otávio estava encurralado. Se negasse, assinava a culpa. Beleza, 1 minuto. Mas quando falhar, você grita para todo mundo. Mulher não serve para oficina. Helena assentiu. Trocou o filtro em tempo recorde, 40 segundos. Checou a mangueira. Olhou para Damião.
Ele fez um sinal de positivo. Ela sentou no banco, mão na ignição. 50 homens prenderam a respiração. Otávio cerrou os punhos. Helena fechou os olhos. Pelo Senhor, pai. Girou a chave. O motor tossiu. 1, 2, 3. E então, o rugido, grave, poderoso, redondo. O V8 acordou como uma fera. O som preencheu cada canto do galpão. Helena pisou no acelerador. O giro subiu liso. Sem falha, sem trepidação. Perfeito. Ela desceu do carro. Silêncio total da plateia. Só o motor roncando. Otávio estava pálido. Estátua. Mestre Damião sorriu. Foi até a caixa dele. Puxou uma pasta. Agora vem o gran finale. O motor continuava ligado. Música para os ouvidos. Otávio olhou o carro. Olhou Helena. Peraí. Levantou a mão. Tem coisa errada. Helena cruzou os braços. O motor tá girando. Eu consertei. Não. Você fez gambiarra. Certeza. O povo começou a cochichar. Otávio foi até o capô. Olhou dentro. Isso não é serviço de primeira. É remendo. Vai durar uma semana e quebra de novo. Olhou para os funcionários. Vocês conhecem esse tipinho. Solda porca. Peça paralela. Engana bobo. Alguns concordaram, meio na dúvida. Helena deu um passo. Quer laudo técnico da solda? Fica à vontade. Não preciso de laudo. Otávio bateu o capô com raiva. Eu conheço qualidade. E isso aí é lixo. Virou para o público. Pessoal, vocês viram. Estourou o tempo. Teve ajuda de fora. E ainda fez serviço de porco. Apontou para ela. Isso não vale 100 mil. Nem aqui nem na China. A raiva de Helena transbordou. A montagem foi no prazo. Você confirmou. O atraso foi sabotagem sua. Minha? Otávio riu. Agora é vitimismo. Quando a competência falta, a culpa é do sistema. Risos nervosos. Ele seguiu. Olha, parabéns. Montou o Lego, mas recuperar motor fundido é arte, é técnica, é coisa de quem tem calo na mão há décadas. Otávio a mediu de cima a baixo. Você leu num livro, viu no YouTube, mas fazer bem feito, aí é outra conversa. Chegou perto. Então não vou pagar 100 mil por uma gambiarra que vai pifar na esquina. Tensão no ar. Helena tremia de ódio. Mas antes que ela abrisse a boca, mestre Damião entrou na frente, segurando a pasta amarela. Otávio, deixa eu te perguntar uma coisa. Otávio olhou com nojo. O que você quer, velho? Esse motor, sabe por que ele travou? Porque é velho, desgaste natural. Não, Damião abriu a pasta. Travou porque você enfiou peça falsa nele. De propósito. A cor sumiu do rosto de Otávio. Tá louco. Tô falando disso aqui. Damião ergueu o papel. Nota fiscal. Caminhou até o meio da roda. Mostrou para geral. Nota fiscal 4.738. Data 15 de outubro. Leu alto. Cliente, Otávio Bastos. Produto, junta de cabeçote réplica. Importação chinesa, sem garantia. Ninguém respirava. Valor R$300. Observação. Damião continuou. Cliente ciente que a peça é falsificada e causa superaquecimento. Cliente assumiu o risco. Virou a folha. Mostrou a assinatura. Assinado Otávio Bastos. 50 cabeças viraram para o chefe. Ele negou com a cabeça. Isso é forjado. É? Damião puxou outro papel. Então explica isso. Ordem de serviço da Bastos Performance, mesmo dia. Peça instalada no Dodge Charger, placa GHJ 4521. Apontou para o carro. Aquele ali. Otávio recuou um passo. Eu não sabia que ia dar pau. Sabia sim. Damião avançou. Porque eu te avisei 3 vezes. Falei que ia derreter o bloco em 2 meses. Um mecânico de boné gritou. Pera, ele quebrou o carro de propósito? Isso mesmo. Damião olhou para todos. Botou peça para quebrar, deixou fundir e montou esse circo de desafio impossível. Outro perguntou, para quê?
para humilhar quem tentasse, para pagar de gostosão, para fazer marketing em cima de trouxa. Damião levantou um terceiro papel. E tem mais. Lista dos 3 mecânicos que vieram antes. Todos fizeram o motor pegar. Todos. Otávio tentou falar. Não. Eles não. Pegaram sim. Tenho as declarações aqui. Mas você não pagou ninguém. Disse que era serviço ruim, que era gambiarra. Damião olhou para Helena. Igualzinho tá fazendo com ela. O murmúrio virou revolta. Isso é estelionato? É golpe! Canalha! Otávio levantou as mãos pedindo calma. Galera, não é assim. Vocês não entenderam? A gente entendeu direitinho. Um funcionário antigo se aproximou. Você armou um teatro para ganhar like e queimou 3 profissionais de graça. Outro completou. E ia queimar ela também. Otávio apontou para Helena. Mas ela é lacradora. Veio aqui só para fazer discursinho, para... Cala a boca. Damião cortou, voz de trovão. Ela veio porque você lançou o desafio. Ela consertou o motor que você sabotou. E ela merece cada centavo. Silêncio. Otávio olhou em volta. Estava cercado. Tentou um sorriso amarelo. Olha, a gente pode fazer um acordo. Acordo? Helena falou, voz firme. Você prometeu 100 mil. Testemunhado por 50 pessoas. Gravado por 30 câmeras. Ela deu um passo. Eu entreguei o serviço, no prazo, contra a sua sabotagem, contra a sua humilhação. Mais um passo. Agora paga. Tudo. Ou te processo por fraude, danos morais e o que mais couber. Otávio engoliu seco. Alguém gritou do fundo. Paga logo, Otávio. Para de passar vergonha. O coro engrossou. Isso! Ela ganhou! Paga! Otávio olhou para o chão. Derrotado. Pegou o celular. Dedos trêmulos. Qual a chave Pix? CPF. Helena ditou os números. Fria. Agora. Ele digitou. Parecia doer fisicamente. Confirmou. O celular de Helena vibrou. Ela conferiu. Pix recebido. 100 mil reais. Silêncio. Depois. Palmas. O primeiro aplauso veio de um canto. Um mecânico de macacão sujo, batendo devagar. Outro acompanhou. E outro. Em 10 segundos, o galpão inteiro aplaudia. Gritos de apoio. Aí sim! Mandou muito! Respeito! O senhor de cabeça branca, aquele que mandou ela ir para a recepção, chegou perto. Moça, eu te devo desculpas. Helena olhou para ele. Julguei sem ver. Foi feio. Estendeu a mão calejada. Você é mecânica de mão cheia, das melhores que já vi. Ela apertou a mão dele. Outros vieram na fila. Na moral, aquela solda foi arte. Nunca vi ninguém achar trinca tão rápido. Tá pegando ajudante? Quero aprender contigo. Helena sorriu. Tímida, mas feliz. O cara do boné que tinha zoado no começo, agora filmava ela com admiração. Galera, vocês não estão ligados. Ela salvou o motor. Eu queimei a língua, queimei feio. Postou no Instagram, ao vivo. Outros fizeram igual, stories, reels. Em 5 minutos viralizou. Chuva de likes, comentários pipocando. Essa é a Helena. Ela mandou currículo aqui e a gente ignorou. Que vacilo. Onde fica a oficina dela? Só confio nela agora. Lugar de mulher é onde ela quiser. Braba! Enquanto isso, Otávio estava encostado na parede, isolado. Ninguém olhava na cara dele. Os próprios funcionários se afastaram. O mais novo arrancou o crachá do peito. Tô fora. Não suje o meu nome com golpista. Outro concordou. Eu também não. Isso foi podre. 3 mecânicos largaram as ferramentas e saíram andando. Otávio tentou segurar. Ei, volta aqui, vamos conversar. Ninguém parou. Um homem de terno, que só observava, chegou em Helena. Sou o Roberto, diretor da rede Mega Alto. Tem cartão? Helena piscou, surpresa. Eu, não. Anota meu zap. Tenho uma proposta. Gerente técnica geral, salário alto, plano de carreira. Ela pegou o número. Outro empresário encostou. Tenho uma oficina de restauração de clássicos. Preciso desse talento. Vamos tomar um café?
Mais 2 vieram com ofertas. Helena estava cercada, não de deboche, de respeito, de futuro. Mestre Damião via tudo de longe, olho brilhando de lágrima. Sussurrou para o alto: "Tá vendo, Chico? A menina é ouro." Otávio continuava no canto, vendo o império ruir. Tentou a última cartada. Foi para o meio. Bateu palma pedindo atenção. "Gente, pessoal, ouve aqui." Alguns pararam, mas por curiosidade mórbida. "Olha, eu errei. Comprei a peça errada, mas não foi por mal. Eu não sabia que era ruim." Damião negou com a cabeça. "Foi avisado 3 vezes." "Tá, talvez tenham avisado, mas não achei que fosse grave." Otávio olhou para Helena. "E sobre você, olha, peguei pesado na zoeira. Admito, mas era brincadeira de oficina, sabe? Coisa de homem, sem ofensa." Helena não respondeu, só encarou. Otávio continuou, voz falhando de desespero. "E eu paguei. 100 mil na conta. Então morreu o assunto, né? Vida que segue e..." "Não morreu, não." Um rapaz de camisa social interrompeu. "Você passou a perna em 3 caras antes dela. Cadê o acerto deles?" Silêncio. Otávio abriu e fechou a boca. Eles não fizeram direito." "Mentira." Damião abriu a pasta de novo. "Tenho vídeo de 2 motores funcionando liso. Você deu calote porque quis. A oficina virou um barril de pólvora." "Ladrão! Pilantra! Paga os caras!" Otávio levantou as mãos. "Gente, tô sem caixa. Acabei de mandar 100 mil para ela." "Problema teu." Um mecânico gritou. "Quem mandou armar o circo? Agora paga o ingresso." Outro puxou o celular. "Vou ligar para os 3 agora. Eles têm que saber. Cabe processo." "Não, peraí." Otávio tentou tomar o celular. O cara desviou. Chamada no viva voz. "Alô? Rodrigo, aqui é o Cássio. Lembra daquele motor do Otávio que você fez e não recebeu?" "Lembro. Que tem?" "Foi golpe dele. Peça falsa de propósito. Temos prova documental. Pode entrar com ação." Silêncio na linha. "Depois, vou tirar até as calças dele na justiça." Desligou. Otávio estava verde, suando bicas. Outro ligou para o segundo lesado. Mesma conversa, mesma fúria. Processos em massa chegando. Alguém gritou. "Alguém chamou a TV? Isso da reportagem." "Já chamei. Equipe tá na esquina." Otávio sentou no chão. Desabou. A reputação de 20 anos virou pó em 20 minutos. Equipe saindo, clientes ligando para cancelar, processos, tudo por soberba, por achar que podia pisar nos outros. Helena guardou as ferramentas, com calma, sem pressa. Mestre Damião chegou. "Bora!" Ela olhou para Otávio, no chão, cabeça baixa. Uma parte sentiu pena. Bem pequena. A maior parte lembrava das risadas, do desprezo. "Lugar de mulher não é aqui." Ela virou as costas. "Bora." Caminharam para a saída. Antes de cruzar o portão, Helena parou. Olhou para trás. Otávio levantou o rosto, olhos vermelhos. Ela não disse nada, só acenou com a cabeça. Um gesto seco, e saiu. O V8 do Dodge continuava ligado lá dentro, forte, compassado, perfeito, a prova viva de que ela conseguia. Helena encostou na picape do Damião. Respirou fundo, as pernas tremiam, a adrenalina baixando. Damião pôs a mão no ombro dela. "Tá firme?" Ela assentiu. A voz não saía. Olhou o app do banco. O saldo estava lá, 100 mil. Mais dinheiro do que já teve na vida toda. O tal Roberto saiu correndo da oficina. "Helena, espera!" Ela virou. Ele deu um cartão. "Falei sério sobre a vaga. Me liga segunda, vamos conversar." Ela pegou. Mega alto. "Diretor, obrigada." "Eu que agradeço." Ele sorriu. "Faz tempo que não vejo talento e coragem juntos assim." Ele voltou. Mais gente veio. Cartões, convites. Uma mulher elegante se aproximou. Jornalista. "Licença, sou repórter. Posso fazer umas perguntas?" Helena olhou para Damião. Ele deu de ombros. "Pode."
Qual a sensação? Helena pensou. Cansaço. Riu fraco. E alívio. Você tinha certeza que ia conseguir? Não, mas tinha certeza que não podia desistir. A repórter anotou. Para fechar, o que você diz para as mulheres que querem entrar nesse mundo masculino? Helena olhou para o galpão, para a figura de Otávio no chão. Olhou para a própria mão, suja, calejada. Que elas não precisam pedir licença. Só precisam ser boas. O resto acontece. A repórter sorriu. Ótimo, obrigada. Ela saiu. Damião abraçou Helena. Teu pai deve estar fazendo festa no céu. Ela encostou a cabeça no ombro do velho amigo. O choro veio, não de tristeza, de descarga, de vitória, de dever cumprido. Ficaram ali um tempo. Depois, ela secou o rosto. Vamos para casa? Vamos. Entraram na picape. Quando passaram na frente, Helena olhou pelo vidro. Otávio ainda lá. Cercado de câmeras agora, tentando se explicar, gaguejando. Ela não sentiu raiva, não sentiu pena, sentiu que a alma estava lavada. 3 semanas depois, Otávio estava no escritório escuro. A oficina fechou as portas. Falência, processos trabalhistas e cíveis. O nome Bastos virou sinônimo de golpe na praça. Ninguém queria papo. O celular apitou. Notificação. O vídeo da Helena consertando o motor. 5 milhões de views. Comentários infinitos. Mita. Aula de mecânica e de vida. Inspiração pura. Otávio jogou o celular na parede. Perdeu tudo para o próprio ego, do outro lado da cidade. Helena abriu a porta de aço. A placa nova brilhava. Oficina Seu Francisco em Filha. Mecânica especializada. O nome dele. Vivo. O lugar era modesto, mas era dela. Comprado à vista. Elevador novo, scanner de última geração. Tudo no lugar. Ela vestiu o macacão limpo. O primeiro cliente encostou. Um senhor distinto, BMW blindada. Ele olhou em volta, viu Helena. Bom dia, vim fazer um orçamento. Pois não, o que está acontecendo? Motor falhando. Levei em 3 lugares caros. Ninguém achou o defeito. Helena sorriu. Deixa comigo. 2 horas depois, carro pronto. Sensor de rotação sujo, coisa boba. O homem ligou, funcionamento liso. Impressionante. Quanto ficou? Ela passou o valor. Justo, sem exploração. Ele pagou. Parou na porta antes de ir. Uma pergunta. Diga, você é a Helena do vídeo que ganhou do Otávio? Ela assentiu. Sou eu. Ele riu. Levei meu carro nele mês passado. Me cobrou 5 mil numa troca de óleo gourmet. Agora ele fechou e você abriu. O mundo dá voltas. Ele foi embora. Helena limpou a mão na flanela. Olhou a oficina. Estava no começo, mas era real. 2 dias depois, um garoto entrou. Tímido. Oi, você pega aprendiz? Depende, por quê? Porque quero aprender mecânica séria e ninguém me dá chance porque sou muito novo. Helena olhou para ele, viu seu próprio passado. Aguenta o batente? Sem frescura? Aguento. Então pega a vassoura. Começa hoje. O menino sorriu de orelha a orelha. No fim do dia, uma moça entrou. Jovem. Oi, eu vi seu vídeo e... Meu sonho é ser mecânica, mas meu pai diz que isso é coisa de homem. Helena largou a chave de roda. E você acredita nele? A moça baixou o olhar. Não sei. Helena chegou perto. Se é teu sonho, corre atrás. Vai ser difícil. Vão rir. Vão fechar a porta. Ela tateou o bolso. A carta ainda estava lá. Mas se você for boa, se estudar, se tiver garra... Pausa. Eles vão ter que engolir. A moça sorriu, emocionada. Tem vaga? Helena sorriu de volta. Agora tem. Se essa história tocou seu coração, se você sentiu a injustiça na pele e vibrou com a virada da Helena, deixa seu like. Isso mostra que estamos no caminho certo. É um clique para você, mas é gigante para a gente continuar contando essas histórias.
Comenta aqui embaixo de qual cidade do Brasil você está assistindo. Eu leio tudo, viu? E respondo com o maior carinho. Quero conhecer quem está aí do outro lado torcendo junto. E se você acredita que o bem vence, que a competência vence o preconceito, se inscreve no canal. Estamos só começando. Cada inscrição é gasolina para a gente ir mais longe. Conto com você nessa. Ei, não fecha ainda. Separei 2 histórias incríveis aqui na tela para você maratonar. Clica aí e a gente se vê no próximo vídeo.